Mamãe, mamãe! Oi, meu filho. Bora brincar com o Jenga? Oh, meu filho, eu queria muito brincar com você, porque esse Jenga é muito divertido. Super, hiper, mega divertido. Mas a mamãe tá muito ocupada, tem muita coisa pra fazer, meu amor. Tá bom, mamãe. Mais tarde a gente brinca. Combinado. Tô batendo na tela. Mamãe, tá aí, mamãe. Tá aí, Gabriel. Mas será? Uma hora dessa, hein, filho? Carinha. E com licença, mãe, abrir. Carinha. Eu fui brincar de brincadeiras antigas com você. Clarinha, mas a gente vai brincar com esse Jenga, que é muito legal, ele é da Hasbro. Como é? Calma aí, amor, explicar ela direitinho. Vem aqui, vem aqui. É assim, Clarinha, a gente vai ter que construir uma torre. E a gente vai ter que refazer ela tirando as pecinhas. Até derrubar. E se a torre cair, perde. Então vamos começar logo. Muito ansiosa. Eu também. Gabrielzinho, eles estão terminando de montar a torre. Mamãe tá cheia de coisa pra fazer, mas a mamãe quer ver. A mamãe quer saber o que vai ganhar. Olha aí, Clarinha, a nossa torre tá quase pronta. É verdade, vamos logo pra gente começar a ver essa partida. Mãe, mamãe, fica aqui passando a ver essa partida. Rápido, com certeza. Quer saber quem vai ganhar essa partida. Tesoura, pedra, papel, tesoura. Vai, vamos lá, vamos ver. E o cuidado pra não derrubar. Vamos sentar ali, vamos sentar ali. Não, essa aqui não. Vou tirar essa ali. Minha vez. Acho que vai sair de boa. Vai, vai. Vai, vem, Gabriel. Calma, Gabriel. Vamos lá. Aí, é sua vez. Tá difícil, não. Puxa, puxa. Conseguimos. Deixa o Gabrielzinho tentar. Vai, Gabrielzinho. Tem que, Gabrielzinho, puxar um agora. Vai. Vai, Gabriel. Tira. Mas quando a gente voltar, a gente vai brincar com o meu jogo do Jenga da Hasbro. Isso mesmo! Bora lá! Eu falo isso comigo, eu vou contar. Pois tá, bom, conta até 30. Vai contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Lá vou eu. Aqui, bota aqui no chão. Vai, Chica. Pronto.
aqui dentro e aqui fora. Tá bom. Vamos ver quem vai ganhar. Vamos lá, mostrar o Gabrielzinho. Vem, fica aqui no meio, Clarinha. Quando tirar você adentro, vou tirar a china pra tá bom. Quando você adentra, pula pra frente. Dentro! Fora! Fora! Clarinha. Vamos ver quem vai ganhar dessa vez, amor. Não vou deixar o Gabriel atrapalhar vocês.